A bola voltou a rolar pela terceira rodada do Campeonato Interbairros, realizado pela Associação Craques do Futuro. 12 equipes de diversos bairros de Pinheiro e uma equipe de Três Marias brigam pelo título. Sabe o que é que faz o paredão ligar? Sabe o que é que faz o batidão tocar? Uma das equipes destaques do campeonato é a equipe do centro, de José, Gabriel, Eduardo e também do professor Espirro de Jesus. Graças a Deus, uma grande vitória com luta. Os pequenos estão de parabéns por mais uma vitória aí. É nós, qualquer um time que vir, pode vir que nós estamos prontos para enfrentar qualquer um time. Eu estou aqui, quem está aqui é só eu. Espirro Black está aqui. O melhor técnico agora do momento aqui é ele. É nós. Tu ou Jesus? Hein? É tu ou Jesus que é melhor? Rapaz, Jesus é melhor, mas eu tô me igualando a ele, tá entendendo? Aí pegando uma experiência. É assim, é nóis, um abraço. O time do centro tá tão bem no campeonato que já estão até cantando de galo. É, a gente passou de fase aí, agora é só vir às semifinais que a gente vai papar o campeonato. É nóis, qualquer um time que vir, pode vir que nós estamos prontos para enfrentar qualquer um time. Dinha da novinha, novinha. Empinadinha, dinha da novinha, novinha. Empinadinha, dinha da novinha,